começo de carreira, né? Jogador não ganha, sabe, não ganha. Sabe como é que meu Deus, olha o engage! Olha o engage, olha o engage! Os caras no meio de todo mundo, olha, todo mundo juntou! Aí é meme! Aí é meme, meu amigo! Nossa, Samira! Samira já garante o triple, ainda vai avançando! Será? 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 Já garante a eliminação, então! Aê! Politicagem indo pra eleição de segundo turno!